Fala galera, beleza? Trash, que sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. E eu tô aqui no episódio 12 de Internet Valley. Olha, eu acho que eu errei o número, mas eu acho que não. E galera, é o seguinte, estamos aqui no episódio 12. E olha só, no episódio 12 não, no dia 12. Galera, como vocês viram aqui, olha só, eu quebrei a minha casa. Eu quebrei toda ela com a ajuda do meu sobrinho, né? Eu não gravei eu quebrando, mano, mas tá tudo aqui as coisas ali, ó. Tá tudo aqui. E tem mais coisa lá embaixo que eu andei guardando nos baús. E galera, tipo, a minha ideia é fazer tipo o que aqui? Fazer uma estradinha, tá ligado? Uma estradinha vindo um pouco mais pra cá assim. E começar a fazer o castelo um pouco mais pra cá, ó. Mais ou menos aqui nessa montanha, mais ou menos assim, ó. Nossa, mais ou menos aqui nessa montanha, mais ou menos. O vocabulário tá 100% hoje, né? Mas sabe que eu tava meio triste, galera? Eu tava meio triste porque, olha só, tipo, lá da vila, lá da metade da vila, mais ou menos, eu não vou conseguir ver o reino, tá ligado? O reino. Acho que só vou conseguir ver pelo menos a muralha dele, tá ligado? O castelo, mais ou menos, aqui, eu não vou conseguir ver. Mas quem sabe um dia a gente compra um PCzinho bom, né? E roda aí um Minecraft com shaders. É, mano, quem acredita sempre alcança, cara. Quem acredita sempre alcança, mano. Eu sei que um dia eu vou comprar um PC melhor pra mim, né? Mas eu destruí tudo aqui. E galera, é o seguinte, eu tô querendo fazer hoje a vizinhança, né? A entrada da vizinhança, a entrada da vila, entendeu? Só que essa aqui é essa entrada que tá muito feia. Essa casa aqui eu vou destruir ela de novo. Eu vou destruir a minha casa, eu vou destruir isso aqui. E eu vou destruir aquilo lá em off. E eu vou destruir tudo, meu Deus, é o... Meu, o que que tá acontecendo, é? E seguinte, galera, por que eu vou destruir? Eu vou fazer aqui o hall, né? O hall de entrada pra vila, entendeu? É, eu vou continuar usando isso aqui, olha só. Eu vou continuar usando isso aqui, que esse arco aqui pra entrada tá muito bonito, cara. Só que eu vou fazer ele bem no centro certinho. Olha só, deixa eu falar um negócio pra vocês aqui. Olha só, tá vendo que aqui ele tem um bloco central, galera, tá vendo? Só que, ó, deixa eu entrar aqui no bloco central, ó. É isso aqui, né? Tá vendo que o bloco central dele não tá centralizado com a ponte, né? Então isso aqui já tá meio ruim, mano. Então eu vou fazer ele um pouco maior, centralizar com a ponte. E eu acho que eu vou fazer um pouco mais distante aqui, né? Sim, sei lá. Galera, só que antes eu quero mostrar um negócio pra vocês, a farm de villager, mano. É, eu tô meio triste, mano, porque no último episódio de The Last Valley a gente não pegou um feedback tão bom, né? A gente pegou 500 likes e a gente tá acostumado a pegar 700, 800, até 1000 likes, né? Então acho que vocês não gostaram do episódio, não sei. É, eu acho que eu não me esforcei o máximo pra fazer aquele episódio, entendeu? Olha só, galera, eu fiz aqui um negócio pra receber os villagers, né? Deixa eu mostrar aqui certinho, ó. Ó, tem dois villagers aqui pequenininhos já, mano. Olha, tá vindo mais um, cara. Eita, olha, acabou... Ah não, achei que tinha crescido, mano. Olha, vocês viram? Bugou. Tem três villagers pequenininhos aqui, galera. Esses villagers vão crescer, né? E eles vão vir pra cá assim, ó, pra essa correnteza e vai empurrar isso tudo pra cá, mano. E galera, já nasceu bastante livrário aqui, mano. E olha o livrário dos deuses que nasceu aqui, mano. Cadê? Olha só, galera. Mending por 14 esmeralda, mano. Vou fazer um negocinho rapidão, mano. Olha só esse villager aqui, galera. Ele vende mending por 26 esmeralda. Então o que eu vou fazer com ele, galera? Infelizmente, chegou sua hora, velho. Vamos matar esse lazarentinho aqui, mano. Que é muito ladrão esse cara aqui, velho. Nossa, tô com o inventário cheio, mano. Galera, aquelas farm ali, mano, eu tava vendo na internet, tem uns problemas nela muito, muito tipo, bugados, tá ligado? Eu vou mostrar pra vocês o que é, que às vezes eu fiz algumas plataformas de água pros villagers pequenininhos sair correndo, entendeu? E andar e cair, né? Olha só, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Ah, eu coloquei algumas portas aqui, né, e aumentou a eficiência da farm, galera, olha só. Eu enchi de porta lá embaixo, eu coloquei bem mais porta, né, aumentou a eficiência, coloquei 4 portas aqui. E olha só, eu coloquei água aqui, que passa aqui, tá ligado? Não é só um vão de água que o village cai, entendeu? Agora ele tem 3 vãos de água que ele pode cair. Mas olha só, galera, tem 3 villagers aqui, cadê? Tem 3 villagers aqui, entendeu? O que que quer dizer isso aqui? Quer dizer que o village ele não caiu na plataforma e ele nasceu aqui ainda, entendeu? Então isso aí é meio que um bug, entendeu? É uma porcentagem dele não cair na plataforma de água e nascer, entendeu? Mas o que que dá pra fazer? Às vezes isso é até bom, entendeu? Porque, por exemplo, esse villager aí tá apaixonado por isso aqui, mas esse aqui não quer fazer. Esse aqui também tá apaixonado. Às vezes esses dois aqui vai lá e faz, entendeu? Então, às vezes aumenta até um pouco a eficiência da farm. Mas às vezes pode também juntar vários villagers. Nascer mais villagers ali dentro do que aqui, entendeu? E eu tava dando uma olhada, galera. Às vezes começa a nascer villager aqui, olha só. Já tem até um pequenininho ali que nasceu por aqui mesmo, ó. Mas enfim, né? Esses aí são alguns bugzinhos, né? Na verdade, que são bugs que ficam um pouco a favor da gente, né? Que às vezes nasce lá e às vezes nasce aqui... Às vezes nasce lá e não cai, fica lá mesmo, entendeu? Mas enfim, galera, eu e meu sobrinho, eu chamei meu sobrinho pra me jogar, cara, e a gente catou muita clay, mano. Eu vou deixar aí passando algumas timelapsezinhas da gente catando muita clay, cara. E nisso, a gente achou um lugar muito bonito, cara, que, tipo, tinha umas montanhas muito da hora, mano. A gente catou muita clay, eu já sei tudo nessas fornalhas aqui, olha só, tá tudo assado, mano, não tem mais nada. E depois que eu chamei ele aqui, né, eu mandei ele dar todas as clay pra mim e piquei o pé na bunda dele. Né, porque escravo tem que tratar assim, né? E galera, eu vou fazer o telhado dessa vizinhança, né? Do hall de entrada aqui. Eita, pega, tá difícil, mano, do seu sair daqui. Eu vou fazer o telhado com um brick, né? Com essa escada de brick. Porque eu tava olhando
não fica muito bonito com esse telhado aqui de... com essas madeiras, entendeu? Talvez fique um pouco mais da hora com stone brick, né? Com esse tijolo de pedra lisa, né? Mas, no meu caso, eu vou fazer com todos esses brick aqui. Então, o que eu vou fazer? Eu vou criar um baú aqui, mano. Cadê? Deixa eu criar um baú. Sabe, eu acho que eu vou guardar essa terra lá no... Tá cheio de terra lá mesmo, galera. Eu vou colocar ali mesmo, mano. Olha só, galera, o tanto de bloco que a gente conseguiu, mano. Isso aqui deu um trabalho desgraçado pra eu conseguir, mano. Espero que dê. Porque se não der, meu filho, eu não quero sair explorar pra tentar pegar o resto, tá ligado? Mas sim, galera, acho que esse vídeo já tá enrolando demais. Eu vou pra timelapse agora. Inclusive, eu vou chamar o meu sobrinho aqui pra me destruir toda essa casa aqui, tá ligado? E essa árvore, pá. E eu vou dormir aqui, mano, antes que nasça mobs. Eita, pega. Tava ó, lagado, não queria colocar a cama no chão. E a gente vai destruir tudo isso aqui e vai começar a timelapse. Então, roda aí, galera. Como isso aqui ficou. Inclusive, galera, eu fui lá e refiz o nosso banner numa proporção de 3x4, cara. Isso aqui já vale seu like, mano. Na moral, olha essa entrada, cara. Que dá um grau nervoso. A minha ideia é tirar esse... Eu esqueci o nome disso aqui. Esse pocinho de água, tá ligado? E colocar ele aqui, ó. Porque aqui ficou um espaço muito vazio, entendeu? Eu quero colocar ele aqui, mais ou menos. Eu acho que vai dar um grau nervoso. E aqui eu não sei, mano, eu tô precisando fazer um pouco de cobblestone e slab, galera, aqui. Como vocês podem ver, ele não ficou com, tipo, uma profundidade de uma largura, entendeu? Ele ficou com bem curto, entendeu? Um espaço do outro. Mas aqui, galera, eu vou fazer várias casas, entendeu? Fazer várias casas aqui no meio pra ficar, tipo, uma favelinha, entendeu? Tipo uma favela, entendeu? Tipo, por exemplo, a gente tá andando reto, a gente faz a curva, a rua continua pra cá, tem uma casa bem aqui, e atrás dessa casa tem outra casa, entendeu? Vai ficar um negócio bem da hora, galera. E olha só, eu refiz o arco aqui, né? Uma proporção de 2x2, agora ele tava centralizado com a ponte. E, mano, olha essa visão, galera. Meu Deus, imagina a hora que tiver aquele castelo. Eu vou aumentar a render distância aqui, porque eu tô jogando com os gráficos no feio, né, da Sully. Eu realmente tô muito triste, porque eu acho que a gente não vai conseguir ver o castelo tão certinho, entendeu? Mas sim, galera, olha só. Imagina a hora que a gente tiver aquele castelo gigante, entendeu? E a gente, vamos sair daqui e vamos lá no castelo. A minha ideia é colocar algumas farms lá no castelo. Eu não sei se eu moro lá no castelo. Eu tenho que fazer algum esquema pra mim toda hora ter que ir lá visitar o castelo, entendeu? Mas olha só como ficou isso aqui, galera. Deu muito trabalho. É, graças a Deus, galera, sobrou os blocos.
bloco, deixa eu ver onde que tá aqui os blocos, mano. Graças a Deus sobrou, Ah, deixa eu falar um negócio pra vocês, vocês viram que a timelapse parou, galera, no meio do caminho. O que que aconteceu? O server caiu, mano. Olha só, sobrou alguns blocos aqui, tá tudo misturado, mano, que eu andei tirando os baús. Vocês viram que a timelapse caiu no meio do... caiu no meio da timelapse, galera, porque o server caiu. Nossa, o que que eu tô falando aqui, meu Deus? O server caiu no meio da timelapse, eu terminei sozinho, entendeu? Não queria voltar, na verdade, a minha internet caiu, né? E daí não consegui fazer mais a gravação da timelapse, mas praticamente já tava pronto, né? Só faltava terminar o telhado, mano. E galera, deixa eu mostrar um negócio pra vocês, mano. Eu fiquei bastante tempo construindo isso aqui, cara. Nossa senhora, velho. Eu falo muito enrolado, mano, na moral. Eu demorei mais ou menos uma hora e meia pra construir tudo aquilo lá. Inclusive a nossa farm de village ficou rodando aqui, cara. E olha só isso aqui, lotou de village. Já dá pra nós fazer uma farm diária com esses village aqui, mano. E olha só o que eu falei pra vocês, galera. Olha o tanto de village que ficou aqui dentro, mano. Meu Deus do céu, velho, lotou de village aqui, velho. E se continuar assim, mano, vai encher de village duas... Ó, tá nascendo coraçãozinho aqui, mano. Olha só, galera, eu falei pra vocês, mano. Às vezes nasce de coisa aqui dentro, tá ligado, ó. E às vezes isso aqui fica bom pra nós mesmo. Ah, galera, eu nem falei, mano, mas eu comprei a picareta de Mending. Picareta de Mending, comprei o livro de Mending, eu juntei esmeralda lá, galera. E farmei algumas batatas e cenouras na nossa farm ali, 90% de tomate. E comprei um livro de Mending, né, 14 esmeralda, não é tão caro. Deixa eu sair daqui que tava muito coisado. Não sei se vocês se lembram, no começo desse vídeo, não sei se eu mostrei, mas tava quase acabando a minha picareta. E olha só, eu fui lá no Nether, minerei um pouquinho de quartzo e recuperou minha picareta de Fortuna 2, cara. Nossa, mano, esse Mending vai ser muito foda. Inclusive, galera, eu tava com umas ideias aqui de zerar o Minecraft, né, e fazer uma farm de XP. Por quê? Deixa eu procurar alguma coisa pra me fazer, pra me explicar, tá ligado? Por que que eu tava querendo fazer uma farm de XP lá no The End, galera? Porque eu tava dando umas olhadas aqui, meu PC é muito ruim, entendeu? Ele é muito ruim pra fazer farm de XP, porque pra uma farm de mobs, né, funcionar aqui no Overworld, eu tenho que ficar usando a render distância no 12, entendeu? E isso aí já atrapalha um pouco, e pá, não sei se vocês sabem, né, que a render distância ela laga, entendeu? Eu vou tentar levar esses villagers lá pra lá, mano. Eu preciso deixar um farmer aqui, véi. Eu tenho que tomar cuidado pro farmer não cair lá, ó. Isso aqui é um farmer. Tem dois farmers aqui, galera, que eu coloquei, mano. Ah, esse aqui já é o farmer, mano, não é dois farmers. Vocês falaram pra mim que não precisa ser o nome farm, só dele tá com essa roupinha do farm ele já planta. O que eu vou fazer? Eu vou prender esses dois aqui, mano. Aí agora não tem perigo deles cair. Esse aqui vai tudo pra vala, véi. Vai tudo pra vala. Ó, esse aqui já vai pra vala. Depois eu vou dar uma olhada, galera. Olha só que safadinho, mano. Ficou preso ali ainda. E agora? Como que eu vou tirar ele dali, véi? Eita, nós, hein? Cai aí, ô. Ô, tio. Ô, tio, que negócio que é esse aí, véi? Eita, pega. Matei o coitado, mano, esse vila de vende. Knockback 2, mano, ó. Ó os encantamentos da hora, galera. E seguinte, o que eu vou fazer? Eu vou tentar arrumar um encantamento bom pra me zerar o Minecraft, galera. Que eu tava vendo no vídeo do Luiz23TV, entendeu? E, tipo, ele fez uma farm de Enderman muito simples e que dava muito XP, entendeu? Então, uma farm... E lá é como é Void, entendeu, galera? Não laga muito, entendeu? Então, fica bem melhor a gente fazer uma farm de XP lá no... Olha, Death Strider, velho. Isso aqui é muito bom, esse encantamento, cara. Você vai por bem, você vai por mal, filho. Cai. Olha, voando. Eita, esse Minecraft tá com uma física com uma beleza, né, velho? Daí, o que, que é a minha ideia, galera? A minha ideia é pegar e fazer uma farm de XP lá no The End, né? E a gente ficar aproveitando o XP lá no The End, entendeu? Porque aqui no Overworld, galera, eu tinha lá na minha outra série, entendeu? Eu tinha uma farm de XP, cara, só que dava muito lag. Eu não tô falando que dava lag que caiu os FPS. Eu falo, galera, que ficava, tipo, eu tenho pouca memória RAM no meu PC, entendeu? Então eu ficava lagado, eu clicava pra abrir o baú e não abria, entendeu? Parecia que eu tava jogando em server, mano. Vou soltar esses villagers aqui, pá, eu vou dormir, mano. Galera, eu já falei que o que eu quero fazer pra vocês, mas eu quero pegar os melhores villagers. Eu quero colocar os melhores villagers naquelas casinhas lá, né? Eu vou refazer aquela outra casa lá, galera. Eu vou fazer algumas casas em off. Na verdade, eu vou fazer só mais uma. Não sei se eu gravo. Acho que eu vou gravar, né? Mas, enfim, o que, que eu quero fazer, galera? Eu quero decorar essas casas bem decorado, e eu quero colocar o village. Eu não sou preguiçoso, galera. Eu quero colocar o village bem, tipo, bem no último andar. Eu nem entrei lá dentro, né? Eu vou mostrar pra vocês. Mas tem muita gente que faz o quê? Faz uma casinha e coloca o village aqui mesmo, só compra e vaza, galera. O que, que eu quero fazer? Eu quero decorar isso aqui, bem decorado. Eu quero colocar o village lá no último andar, mano. Eu vou subir aqui pra vocês verem, ó. Ah, deixa eu mostrar pra vocês verem aqui. O segundo andar eu fiz tudo com slab, mano, pra ficar esse detalhe bem bonitinho, mano. Olha só como ficou lindo isso aqui, mano. Eu vou colocar o village aqui, olha só. Cara, isso aqui ficou muito lindo, mano. Na moral, isso aqui merece seu like, cara. Eu quero colocar o village aqui, mano. Pra mim ter que passar pela casa, entendeu? Eu vou decorar isso aqui com umas fornalhas, umas camas, entendeu? Eu vou ter que passar aqui e ficar vendo a casinha deles, entendeu? Se pau, eu posso até colocar uns villagers solto, entendeu? Uns villagers nada a ver, solto, né? Vocês viram aqui, galera, essa casa, ela dá acesso pra esses bagulho aqui, ó. Pra essa casa aqui do meio. E essa casa aqui é um pouquinho mais maior, né? Olha só. Mais maior, né? Falei tudo errado aqui agora.
Aqui eu quero colocar aqui, tipo, umas mobília aqui, pá, colocar o village aqui em cima, olha só. Aqui também fiz um segundo andar meio aberto, ó. Tem três andares a casa, mano. E colocar o village, tipo, aqui, né? Aqui não, aqui eu acho que ia ficar muito feio, né? Mas colocar ele mais ou menos aqui, assim, né? E eu acho que ia ficar muito show, cara. Bom, eu tô muito cansado, galera. Não tô muito cansado, mas eu tô meio cansado. Eu tenho que ir pro colégio ainda hoje. Não sei nem se vou conseguir editar esse vídeo hoje. Eu acho que vou deixar pra editar amanhã. Mas eu espero que vocês tenham gostado, galera. Se você é inscrito novo no canal e não sabe como que eu fiz esse daqui, isso aqui são mapas customizados, tá, galera? Olha só. Deixa eu pegar aqui. Deixa eu quebrar um aqui, ó. Olha só, isso aqui são mapas customizados. Deixa eu... Sai da mão. Olha só, galera. Isso aqui são mapas customizados, né? Então o que você faz? Você cria um mapa. Vai lá e altera a textura. Se você quiser fazer isso aqui no seu mapa, tem um vídeo que eu vou estar deixando aí na tela, no finalzinho, tá? Que você, se você tiver no celular, você vai poder clicar também. E você vai pro vídeo que eu vou ensinar a fazer isso aqui, tá, galera? É muito simplesinho, mano. Não é nada complexo e não é nada cheatoso, entendeu? Que você usa cheat. Realmente, eu criei esses mapas no survival. A única coisa que eu fiz é fui lá e troquei a textura, entendeu? Muita gente falou assim, ah, Delete, usa survival mesmo. Não fica alterando as coisas, não. Mas, galera, isso aqui é a textura, entendeu? E alterando textura, eu não acho que não é considerado como cheat, não, mano. E olha só, eu coloquei a cerquinha aqui, ficou muito show de bola, mano. E galera, eu não sei, mas eu tô querendo começar o nosso projeto já do castelo, entendeu? Só que pra isso eu teria que aplanar toda essa área aqui, ó. Eu vou ter que aplanar, tirar essas montanhas aqui, mano. Mas enfim, galera, eu espero que vocês tenham gostado, mano. Eu não vou encerrar esse vídeo aqui, não. Eu vou encerrar ali, ó, de frente, mano. E bom, galera, é assim que eu encerro esse vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like, galera. Vamos tentar bater uma meta boa de like aí. Porque tá sendo difícil pra mim gravar as coisas aqui em casa. Tô passando por uns momentos difíceis aqui. E às vezes eu não consigo fazer uns vídeos bem feitos, né? Mas enfim, meu pai também, ele fica enchendo minha cabeça aqui, mano. Porque pra ele, ele acha que eu fico o dia inteiro num PC jogando, fico na internet. Pra ele, ele não vê vantagem nenhuma eu aqui, entendeu? Então, deixa o like aí, galera. Me ajude, porque mal sabe ele que eu tô tentando correr atrás de um sonho, né? Mas enfim. Esse vídeo vai ficando por aqui, eu espero que vocês tenham gostado. Deixa o like aí, né, que vai ser de uma grande ajuda, né? E aperte o sininho aí do canal, cara, pra você receber todas as atualizações, que o YouTube tá meio bugado nesses últimos dias, né? Mas enfim, esse vídeo vai ficando por aqui, eu espero que vocês tenham gostado. Fique com Deus, um grande abraço, falou, fui!